Let's go! Se queres um serviço pronto e barato, não escolhas operador do Olar e Olé. Se queres mesmo poupar, não te visto visto, o melhor mesmo será trocado operador. Está sempre a fazer mais jogadas, vive de muitas falhas. Tanta publicidade faz e para quê? Para pagar por um serviço mau. Desativa muito serviço, fazem falhar muita cobertura. Mas para pagar e cobrar muito dinheiro, saíram mesmo um grande esperto. Estamos sempre a pagar por serviços que não funcionam, e é frustrante que nunca melhorem. Não melhoram em lado nenhum, estamos fartos de desmudar. Não tem cobertura em Alvor nem Portimão, nem na palma da minha mão. Tenho cobertura sem contar o Algarve, o Alentejo e a maioria das aldeias portuguesas. Tive mesmo de recorrer a outras redes de net, na minha cidade, para não gastar dados móveis. Se não funcionam, sempre que me faço a estrada, nem vou gastar mesmo nada. São redes gratuitas que ninguém paga por elas, e posso ficar quando quiser, e posso estar o tempo que eu quiser, estando ligado a essas redes. Mas o melhor será mesmo escolher qual serviço devemos pagar. Para termos net sempre ao nosso dispor, é melhor escolher e é já. Um serviço barato e que vê muitas maravilhas, sem ter muitas falhas no caminho. É difícil escolher e custa mesmo muito escolher o mais eficiente e barato. Se houvesse mais operadores que dessem menos serviço, pagando menos e que funcione. Mas como isso ainda não é muito viável, tem que escolher vocês qual é o que acha mais barato. E sente claro.